Eu estou aqui na inauguração da mais nova loja da Drogaria São Carlos, a 12ª do interior de São Paulo. E esta linda loja com sede própria fica aqui, ó, em Jardinópolis. E eu vou te dar uma dica, olha, passe numa das lojas da Drogaria São Carlos e pegue o seu novo jornalzinho de ofertas que está repleto de promoções como estas, olha. Paracetamol 200mg, só R$2,49. Loratamed antialérgico, xarope ou comprimido, apenas R$6,99 cada. Carga Gillette Mach 3 com duas unidades, apenas R$16,99. Cimegripe com 20 cápsulas, só R$5,99. Fraldas descartáveis Smiringuido, R$28,99 o pacote. Sabonete íntimo Igidermo, leve 3 e pague 2, só R$18,99 o kit com 3. Tem mais, hein? Fraldas geriátricas descartáveis Comfort, R$13,99 o pacote. Sebo de carneiro para os pés, para as mãos e cotovelos, só R$9,99. E o Doflex agora mudou para 36 comprimidos, apenas R$13,99 a caixa. De Febril Gotas, só R$2,29. E preste atenção, hein? Os produtos com a marca própria São Carlos estão a partir de R$1,49. E para ficar melhor ainda, a Drogaria São Carlos tem farmácia popular, com medicamentos a partir de R$ 0,49, descontos de até 94%. E os medicamentos genéricos estão com 50% de desconto, ou seja, a terceira caixa é grátis. Drogaria São Carlos, 7 lojas em Ribeirão, 2 em Pirassununga, 2 em Matão e esta nova loja linda, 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 aqui em Jardinópolis. Parabéns, Jardinópolis! Drogaria São Carlos. É coisa boa.